aqui. No... Nova geração estreando a no meio de campo. Para a sexta e última partida do Grupo B da Copa Coca-Cola. Aí, aí, ó. Passeio, passeio. Beleza, pelo menos estamos levando uma vitória e vamos aguardar agora os resultados dos outros jogos. É isso aí, vamos lá. Alegria, o importante é a alegria. Valeu. Acabou aqui bebendo um Coca-Cola. Junto com a Mindra. Cadê o passinho? Passinho, passinho, passinho. É assim, cara. Ah. Kaique! Kaique!